administrador lá de dispositivo para isso. Porque sem isso não ia aparecer a opção de desabilitar aí o Google Play Service. Agora foi a Google Play. Agora vamos no aplicativo Início. E ó, Início. Força a parada só. Agora vamos procurar LG Setup Wizard, que é a última opção aí para a gente estar encerrando aqui o tutorial, que vai dar tudo certo. Tá aí, ó. Clique sobre ele, força essa parada e pronto. Agora você vai dar voltar até na tela inicial. Voltar, voltar. Aí ó, voltou. A gente vai em seguinte. Seguinte. Vou em seguinte também, ó. Pronto, agora eu vou pular essa opção aqui. Aí tá pedindo o nome aí do dispositivo, né? Vou ignorar. Vou ignorar isso também, mas vai pedir isso, mas eu vou colocar uma senha aqui, né? Só para demonstrar mesmo, proteger o dispositivo, né? Deu tudo certo aí, galera. Vocês estão vendo aí, ó. Não passava por isso, né? Não ia nessas opções. Vou estar desenhando aqui, ó. Para dar tudo certo. Beleza? Vou finalizar isso aqui. Você concorda aí com os termos? Não precisa ler nada. Beleza? Não precisa ler. Só concordar e pronto. E tá aí, ó. Desbloqueado aí a conta Google do seu aparelho LG. Se você gostou, galera, deixa o like aí que é muito importante. Deixa o like aí se ajudou você. Beleza? Se inscreve aí que é muito importante também. Se inscreve. E a gente se vê no próximo tutorial. Fique com Deus e fui!